Presidente Republika Orienta Lider Organ Legislativu Molok Desloka Ba Indonesia. Presidente Republika Zuzera Muzorte Ya Kuartane Halau Audensi Ho Presidente Parlamento Nasional Ho Di Orienta Lider Organ Legislativu Ho Ni Ekipa Atu Konfirma Kona Ba Kontinusaun Husi Akordu Sirenebe Governo Timor Leste Ho Indonesia Sina Ya Fulankotu. Nune durante visita a Indonesia, bele partilha experiência entre Parlamento Timor-Leste e Indonesia, quando o assunto fraternidade humana, nebe Parlamento Timor-Leste opta, no dar documento importante Estado Timor-Lestenian. Eu gosto de sair, mesmo o ministro Bano, eu até tenho o cara ouba de Tony Office, sirva aí, bele. E, tanto. E seu presidente do Parlamento Nacional fala visita a Jakarta, o Parlamento Indonésio, e a minha colega, quando a Buat Balun, que é o russo, vai ao o briefing do presidente, para muito bem ao briefing da minha colega, presidente do Parlamento Indonésio, quando a relação Estado Ruané, follow-up. Além de presidente da República, Zizera Muzorta, na presença do Parlamento Nacional, ato observa direita condição real, órgão soberano da Ruak Nenian. Decide, não há mais Parlamento, aproveitamos a visita às condições do Parlamento Nenian, mesmo com o presidente. E não chefe do Estado, se não há cara, não há uma reunião e não há Ini berdet, hau nudar presiden parlemen itu mahu lahir kompetensi itu pada aturan mana lah, lebih lemah ini. Contohnya, kalau rest tu ni substansi reunion ni, kami audiensi bawain, kuliah bah asunto jadi start ini ya. Liu-liu tambah lorong ruatan adalah hau delegasi itu atau bah Indonesia atau bah visita DPR RI. Nebah usus orientasi mas, usus orientasi i pontu rumah nebah liga bah asun tu sestaros ni nebah hau beli kuliah mas, nebah kami iha audiensi ni. Tirorare nebah iha reunian ofisial entre Parlamento Timor Leste ho Indonesia se realiza iha semana wen. Aderitus Menis, Zaimudu Santos, Jemen.